A gente, quando o prefeito idealizou o projeto, a gente montou uma equipe no qual eu fiz parte com no setor de engenharia, elaborando os projetos das casas para que eles fossem enviadas para o cartório, e hoje nós estamos realizando o sonho de entregar essas escrituras a cada família do nosso município. Então, o prefeito Tonho de Lula está de parabéns, porque não é fácil abraçar um projeto como esse, requer muito recurso, e ele em 2020 idealizou esse projeto. Em 2022 conseguimos iniciar o projeto e hoje estamos entregando mais 200 escrituras, totalizando já 350. E se Deus quiser, até o final do ano, entregaremos mais de 1.000 escrituras à população de Ati. Erlan, não é só escritura, não é só papel, não é só tinta, é dignidade e respeito ao povo de Ati, né? Verdade, verdade. Nós temos uma cidade que... E o município em si, os povoados, que nas casas não tinha escritura. E quando você entrega um título de uma escritura para cada cidadão, a gente dá dignidade a ele. Porque ele pode, hoje ele pode dizer que de fato que aquela propriedade é dele, porque ele tem o registro no nome dele.